Beleza, está começando mais um vídeo aqui no canal. E lembrando, se você não é inscrito ou inscrita aqui no canal, mano, esquece de se inscrever aqui abaixo, beleza? Mano, esquece de ativar o sininho, que é muito importante, rapaziada, para vocês não perderem nenhum vídeo do canal. Porque, mano, hoje, mano, o vídeo vai ser o vídeo que eu tô feliz, tá ligado, mano? Não tem como eu tá feliz nesse vídeo. Afinal, mano, quase todo vídeo eu tô feliz, mas esse vídeo eu tô feliz. Então, mano, pra você me deixar mais feliz, o que você tem que fazer, mano? Deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal, porque, mano, a gente tá rumo aos 2.000 inscritos, hein? Eu quero 2.000 inscritos. Então, mano, se inscreve no canal pra vocês não perderem nenhum vídeo. Não esquece de ativar o sininho, porque, mano, o YouTube não tá notificando, rapaziada. Então ativa o sininho, que é muito importante, porque hoje, mano, afinal, eu tô muito feliz, tá ligado, mano? Não tem como eu estar feliz, porque hoje, mano, é ano novo, tá ligado, mano? É ano novo, rapaziada. Mano, eu não podia deixar passar batido pra fazer esse vídeo pra vocês, né, mano? De ano novo, tá ligado? Eu não podia deixar passar batida, tá ligado? Então, mano, eu não podia deixar, né? Então, eu quero desejar pra vocês aí, galera. E também já vou fazer uma retrospectiva aí desse ano. Já vou fazer também nesse vídeo, tá ligado? Não sei se eu faço nesse vídeo ou faço no outro. Mas, enfim, eu só quero. Só tô trazendo esse vídeo, galera, porque de agradecimento pra vocês. Agradecimento não. Falando pra vocês, galera, eu quero desejar um feliz ano novo pra vocês, rapaziada, mano. Muita paz, mano. Muita saúde pra vocês, mano. Feliz ano novo, tá ligado? Afinal, mano, feliz ano. É, ano novo, no caso, hoje é dia 31, tá ligado? Então, eu quero desejar pra vocês um feliz ano novo, certo? Que Deus abençoe sempre você e sua família, tá ligado? E que você curta esse ano novo, tá ligado? Porque, galera, uma coisa que eu falo pra vocês, mano, não tem coisa melhor, sério, não tem coisa melhor do mundo do que passar Natal, de que passar ano novo com a sua família, tá ligado? Mano, é uma das coisas que é muito top, tá ligado? Porque, velho, passar um ano novo com a família, mano, é coisa de louco, porque, mano, vai muita gente, tá ligado, no ano novo. E, mano, rola muita coisa legal, tá ligado? Rola música, rola isso, rola churrasco. Então, mano, ano novo pra mim é dos melhores anos que tem na minha vida, né, mano? Porque, tipo, né, ano novo, você já vai entrar pro outro ano. Inclusive, né, mano, 2020 é hoje, mano, é hoje 2020. Faltam poucas horas, né, galera? Porque, se não me engano, meia-noite já é o ano novo. Então, eu tô muito feliz, certo, galera? E, tipo, mano, o que eu tenho pra falar desse ano, galera? Mano, pra mim foi um ano que, galera, eu conquistei várias coisas esse ano, mano. O que que eu posso falar esse ano, galera? Esse ano pra mim foi um dos anos que, mano, não tenho como explicar como foi esse ano. Claro que teve coisas ruins e claro que teve coisas boas, né, galera? Porque, mano, obviamente, né, o seu ano às vezes não. O seu ano também, não, às vezes, não é cheio de coisas boas, né? O ano às vezes é coisas boas, coisas ruins. Enfim, galera. Porque, mano, esse ano aqui eu tenho pra vocês que foi um ano muito bom, certo? Tipo, algumas pessoas já me falaram, nossa, o ano passou voando, mano. Pra mim não, mano. Pra mim o ano demorou muito, muito pra passar. Muito, muito mesmo, tá ligado? Pra mim foi um ano um pouco chato, né, mano? Porque esse ano eu encarei estudos pra caramba. Porque esse ano eu tô envolvendo um pouco esses estudos. Porque esse ano, galera, eu estudei muito, tá ligado, mano? Véi, estudei muito, vocês não têm ideia. Graças a Deus, mano, chegou o ano, a gente já vai entrar por um outro ano. E o que eu tenho pra falar pra vocês é o seguinte, galera, que, mano, 2020, eu espero que, velho, vocês consigam realizar sonho de vocês. Porque eu queria que tem gente assistindo esse vídeo que, mano, quer realizar o seu sonho em 2020. Eu mesmo quero realizar um sonho meu 2020, tá ligado? Que é também chegar aos 10 mil inscritos, mas eu quero uma coisa além disso, tá ligado? Além dos 10 mil inscritos, eu tenho uma coisa, eu quero mais uma coisa além disso. Porque, galera, esse ano que tá vindo, eu quero chegar aos 10 mil inscritos, certo? Eu pretendo chegar aos 10 mil inscritos até o final do outro ano, tá ligado? Exatamente, pretendo chegar até o final do outro ano. Então, se você compartilhar no canal, mano, a gente chega rapidão, galera, porque a gente já tá quase com quase 1.500 inscritos. Então, véi, se vocês compartilham no canal, a gente chega rapidão. Enfim, galera, mano, foi um ano muito bom, certo? E é basicamente isso. Quero desejar um feliz ano novo pra vocês, certo, mano? E, galera, o que que eu tenho pra falar pra vocês, mano? Mano, que 2020, velho, vocês realizem sonho de vocês, como eu tava falando, realizem sonhos, tá ligado? Metas que você tem. Se você tem aquela meta, mano, velho, vai atrás, mano. Sério, corre atrás, não importa se demorar pra você conseguir, mas, mano, vai atrás, tá ligado? Não custa você tentar ir atrás da sua meta, mano. Pelo menos vai atrás da sua meta. E é isso aí, galera. Isso que eu tenho pra falar pra vocês. Só vim trazer esse vídeo pra desejar um feliz ano novo pra vocês, certo? Então é basicamente isso, mano. E agora eu tô indo gravar um outro vídeo agora, né? De retrospectiva 2019, tá ligado? Então eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho, que é muito importante pra vocês não perderem nenhum vídeo. Demorou? Então, mano, vou finalizando o vídeo. Tamo junto, galera. É nóis. Valeu, falou e tchau!